o assunto é beleza e estética, o Dr. Edilson Pinheiro está no Intensidade. Hoje nosso assunto é sobre rejuvenescimento das mãos. Boa tarde, Dr. Edilson. Boa tarde, Carol. Boa tarde a todos da Intensidade. Doutor, algumas pessoas falam, quer saber a idade da pessoa, olha nas mãos dela. Por quê, doutor? Carol, é porque as mãos envelhecem também mais rápido. Eu mesmo no programa anterior falamos sobre joelho e cotovelo. E as mãos também acabam envelhecendo mais rápido, exatamente porque não tomamos o devido cuidado. Então, a gente só cuida do rosto, né, do cabelo e acaba esquecendo de algumas áreas. A mão é super importante. Quais são esses cuidados, Dr. Edilson? Primeiro, o protetor solar. É muito importante que as pessoas tenham esse hábito de passar o protetor solar no corpo inteiro, né, nas mãos, no joelho, nos pés, né, em todos os lugares, porque indiretamente pegamos sol. Até a luz dentro das suas salas de trabalho está tendo ultravioleta e é importante ter esse cuidado de passar e repetir o protetor várias vezes ao dia. É o primeiro cuidado. Você pode notar que algumas pessoas comparam a mão com a região abdominal, né? Como é uma área mais coberta, a pele tem qualidade melhor, né? A gente vê logo o envelhecimento das mãos quando compara com outras regiões do corpo que estão cobertas. Daí, as mãos estão muito expostas, então é muito importante que primeiro tenha esse cuidado, hidratar bem, passar alguns esfoliantes, né? Tem algumas esteticistas que fazem, né, os tratamentos estéticos para as mãos, que muitas vezes deixamos de lado. Mas existe tratamento para isso, né? Quais são os tratamentos clínicos e cirúrgicos, doutor? Os tratamentos clínicos podemos usar em casa, no caso, o protetor solar, o hidratante, esfoliante, alguns sabonetes específicos para essa área. Na área da estética, alguns esfoliantes, né, e alguns peelings, né, que podem ser feitos. Com o cirurgião plástico, podem ser usados alguns peelings mais potentes, né, através de ácido retinóico, tipo a 5 a 10%, ácido córtico, ácido lático, alguns peelings combinados que vai realmente promover um rejuvenescimento nessa área. E aí você consegue, com o tempo, né, de tratamento, ver a mudança perceptível das suas mãos. Exatamente. Juntamente com, aliado a isso, essa parte clínica, podemos utilizar um tratamento que é o Skin Booster nessa região, que é a hidratação profunda, né, através de ácido hialurônico de baixa densidade, onde ele vai promover uma melhora dessa região, principalmente aquela região entre os tendões, que podemos ver nas fotos aí, né, que ficam mais envelhecidas, né, elas ficam bastante fundas. Então, a gente consegue melhorar, dar chance ao organismo de melhorar, promovendo a hidratação profunda dessas regiões, né, e amenizando aquelas mãos que ficam, que às vezes são muito magrinhas, mais envelhecidas até, né, que ficam fundas nessa área entre os tendões. Então, hidratamos nessa área, né, em todas as mãos, fazemos vários pontinhos, e aí conseguimos, né, uma melhora, né, nessa região. Em quantas sessões, em média, as pessoas já veem o resultado? Na primeira sessão já dá para ver algum resultado, né? E é claro que vai depender de um paciente para outro, vai depender de cada caso, do nível de que está cada paciente, né? As mãos, se estava já bastante envelhecido ou não, ou foi por emagrecimento, ou apenas porque também pegou muito sol. Muitas vezes vemos mãos envelhecidas devido apenas ao sol, e as pacientes são extremamente jovens. Então, cada caso deve ser avaliado individualmente. Doutor, depois de feita a aplicação, a pessoa pode voltar a pegar sol, não pode voltar? Se sim, quanto tempo? Depende muito da qualidade da pele. Vamos supor que a paciente seja mais branquinha, mais clara, então pode ficar alguns pontinhos roxos, né, algumas equimoses, que aí a gente vai precisar de um pouco mais de tempo. Normalmente em torno de 15, 20 dias já dá para voltar às suas atividades normais de pegar sol. Agora, trabalhar, musculação, isso aí já no outro dia já pode sem problema. Doutor, o horário ideal para pegar sol qual é? É até as 10 da manhã e depois das 4 da tarde. É o horário ideal, né, se tiver de pegar sol. E mesmo nessa área também, né, nessas horas, passar protetor solar. Doutor, muito obrigada e boa tarde. Boa tarde, Carol. Boa tarde a todos da Intensidade. Um grande abraço. Doutor Edilson Pinheiro, no Intensidade.